Gravação número 3. No programa de hoje, Pimpão Repórter, nós estamos num local interessante, que é Rua Riacho Fundo, que tá ali, ó. Rua Riacho Fundo, porém, o nome é rua, mas na verdade isso daqui é uma avenida. Seria Avenida Riacho Fundo. E eu tô percebendo aqui que dos dois lados da avenida estão cheios de problemas. E a avenida toda está cheia de problemas. Aqui você vê problemas desse lado. Aqui você vê que está precisando recapear com urgência. Muitos lugares cheios de buraco. Buraco aqui não falta nesta avenida. Riacho Fundo, né? Que está escrito aqui. Ó, mais um buraco aqui. Mais um aqui, mais um aqui, mais um aqui, e mais ainda, aqui na esquina com a rua, com a Avenida Riacho Fundo, tem essa rua aqui que também precisa ser recapeado com urgência. Essa rua está totalmente abandonada. Veja como é que está. Totalmente abandonada. O vereador Pimpão, o senhor está fazendo aqui, meu bom amigo? É, fazendo reportagem, que aqui precisa ser recapeado. Essa rua está abandonada, essa avenida está abandonada. Estou fazendo, eu faço a reportagem, coloco na internet para mostrar a verdade da administração Macchione. Oh, eles estão falando que o Macchione está deixando a cidade bonita, mas está deixando aonde? É só andar nos bairros que você vê. Essa avenida está bonita. O senhor vai se candidatar de novo? Sou ou não? Candidato. Glória a Deus, então. Certo. Vamos esperar lá, hein? Está bem? Então eu faço assim, eu pego a minha bicicleta e eu vou nos bairros ver os problemas da cidade. Tá certo, faço Pimpão. Isso sempre. Ah, se todo mundo fizesse isso um pouquinho, hein? Pelo menos eu faço a minha parte. Com certeza. Fica na glória do Senhor. Está bem. Jesus abençoe. Muito boa obrigado. Tarde, Senhor. Boa tarde. Então nós estamos aqui. Olha como é o estado que está essa rua aqui, ó. Olha como é que está essa rua. Está péssima. Essa rua precisa ser recapeado com urgência. Olha do jeito que está aqui, ó. Vamos andando. Olha os buracos que estão aqui, ó. Olha os buracos, olha. Precisa ser recapeada com urgência essa rua aqui, ó. Recapeada com urgência. E também... Olha lá, o cachorrinho tá reclamando atenção lá. Ó, o cachorrinho tá reclamando atenção. O cachorrinho ali tá falando que a rua precisa ser recapeada com urgência e tá reclamando aqui, ó. Olha lá. O cachorrinho tá reclamando. Olha lá, tá reclamando. Viu? Olha como é que tá aqui, ó. Muito barro. Isso aqui é uma avenida. Muito barro. E a avenida toda está com problemas. Problemas. Olha, buraco. Buraco é que não falta nessa avenida. E tem um senhor que mora ali, ele falou que esse bueiro aqui já foi consertado várias vezes e o problema continua. E eles continuam usando aquele asfaltinho, né? Aquele asfaltinho de sempre, sabe? Sabe aquele asfaltinho de sempre? Vamos verificar o asfaltinho de sempre? Aqui, ó. Olha o asfaltinho de sempre, ó. Por isso que, ó. E esse aqui é o asfaltinho de sempre. Olha aqui, o asfaltinho de sempre que você arranca com a mão. Olha aqui, ó. O asfaltinho de sempre. Ó. Vocês viram, ó. Olha esse aqui. Olha esse pedaço de asfalto que você arranca com a mão. Tá aqui, ó. Você viu que eu arranquei com a mão, né? Tá aqui, ó. O asfaltinho de sempre, que é fácil de arrancar com a mão. Aqui. O asfaltinho de sempre. E tem que recapear a avenida toda. Segue o meu dedo aqui que vocês vão ver. Olha como é que tá. A avenida toda precisa ser recapeado. A avenida toda está com problemas dos dois lados. Dos dois lados. Olha como é que tá aqui, ó. Olha como é que tá. Percebeu como é que tá a avenida? Vocês viram, né? Então, nós estamos aqui. Mais uma vez eu digo. Nós estamos aqui na Avenida Riacho Fundo. Avenida Riacho Fundo.
que é próximo do posto de gasolina ali, certo? Posto de gasolina aqui, Avenida Riacho Fundo. Aqui, para aqueles que pensam que o Macchione está deixando a cidade bonita, é porque essas pessoas não vão nos bairros para ver os problemas que tem nos bairros. Porque se essas pessoas fossem nos bairros, eles iam ver que a cidade não está tão bonita do jeito que algumas pessoas falam por aí. Agora olhem, essa avenida, ela está bonita para você? Essa avenida cheia de buracos, ela está bonita para você? Essa rua que precisa ser recapeado, ela está bonita para você? Então aqui está uma verdade. Eu sou o Pimpão, o repórter do Povão.